Chegamos. Estamos. Três pontos. Vencemos na Copa do Nordeste, finalmente. Graças a Deus. Inauguramos a Copa do Nordeste. João teve que se deslocar de Salvador para Alagoinhas para o Bahia fazer três pontos. E de virada, de novo, contra o Atlético de Alagoinhas. Véio. Rapaz, é complicado. Viu? Complicada a situação. É. A gente teve que ativar a carta mágica, né, o super trunfo aí do Info para vir aqui buscar esses três pontos aqui em Alagoinhas, né, desci com meu parceiro Luan, que sou digníssima também, estamos aqui agora em uma residência, né, que a gente conseguiu aqui emprestada em Alagoinhas, vamos passar a noite aqui, amanhã de manhã cedinho, vamos descer para Salvador já com o dia amanhecendo para pegar a estrada mais tranquilo, né, para não precisar pegar a estrada de madrugada. A galera no pré-jogo já tava chipando, velho. Perguntando se você ia dormir com o Vitor. Você ficou uns 2 minutos perguntando: Ô, Vitor, a gente tá com a casa lá. Vitor, tem 3 quartos, Vitor? Quer dormir lá não, Vitor? Ô, Vitor, quer dormir lá não? Eu sou um rapaz gentil, Fefo. Poderia ser ele, poderia ser qualquer pessoa. Eu sou um rapaz gentil. E olha que a casa não é nem minha, eu tava convidando os outros pra vir pra cá. Olha que mal tá assistindo. Qualquer pessoa? Não. Qualquer pessoa sem nenhum tipo de segunda intenção, pô. Você é maluco? Sou muito bem casado, graças a Deus, aqui, ó. Não tira do dedo pra nada. Aí, ave Maria. O homem tá... Eita. Botou a argola no dedo, já era. Já era, papai. Aí, já ó. Era. Aí, ó, velho. Deu sorte. Meu amigo, a gente teve que... De antemão, já peço desculpa aí pela conexão, né? E, Fefo, se eu te interromper, porque às vezes tem um delayzinho que eu tô pelo 4G, então é por uma questão de delay. Mas, de fato, né? A gente trouxe aqui a sorte para o Bahia Alagoinhas. Eu confesso que quando a gente tomou o primeiro gol, eu virei para trás e falei, rapaz, deu merda, velho. Eu não acredito que a gente saiu de Salvador no meio do carnaval para vir pagar Alagoinhas para ver o Bahia perder. E aí... Uma altura desse campeonato, a gente vem pra cá pra ver o Bahia perder, sacanagem. E aí, logo depois o Bahia empata, vira o jogo, a gente, meu Deus, deu uma respirada, né? Viramos ainda o primeiro tempo, assim, com gols rápidos. Enfim, e a gente conseguiu manter o resultado até o final. Seria que no final ali, de onde eu tava, não deu pra ver o lance muito bem, porque o lance aconteceu na outra trave, né? O Bahia atacou no segundo tempo pra trave do setor visitante. É, você tava no... Então, você tava isso, lá tava de cá... No... E o lance foi do E aí, no último lance ali, me parece que o Marcos Felipe fez um milagre, né? Eu, de longe, assim, não deu pra ver direito. Ele fez uma defesaça ali, né? Ele defendeu, e aí falhou. Depois ele meio que deu uma... Fingiu uma... Não sei se ele sentiu, de fato, Fez uma cera, né? Fez uma cera, mas ele salvou em alguns momentos. E, porra, destacar aqui, velho, o Marcos Vitor nas bolas aéreas, man. Ganhou todas! Marcos um Vitor ganhou pra mim. Todas! Marcos Vitor não deixou nenhuma bola. A dupla de zaga, filho, foi muito bem hoje, né? E a gente falava sobre isso, sobre David Duarte ter minado um pouco o futebol do Raul Gustavo. Hoje ele voltou a jogar. Eu não vi minha discussão com o Vitinho, não, no grupo, man. Véi, o que desgraçou o Raul Gustavo foi David Duarte, mano. Porra,
Cê, tô com todo respeito a David Duarte, mas, porra, não é o estilo de jogo de Raul Gustavo, man. Raul Gustavo tem que jogar com um cara rápido também. Raul Gustavo não é um cara veloz, um papaléguas, mas ele tem que jogar com um cara que tem habilidade. Marcos Vitor, menino novo, tá ligado? Tem habilidade. Ele driblou o Misael, ele teve uma bola que foi recuada pra ele, que ele absurdo. Driblou foi o Misael. Bem ali, foi no gol que eu tava, ele tira de letra, porra. Assim, na linha de fundo. O menino tem o quê, 20 anos, 19 anos? 21, porra. Acho que fez 21. Aí, meu irmão, tem que ter muita personalidade e confiança em si próprio, né, velho? Então, assim, os caras estão treinando todo dia, então, enfim... O Bahia conseguiu seu primeiro triunfo e eu acho que hoje muitos jogadores se destacaram bem. Assim, eu achei que Patrick Verón ficou meio escondido, não por ele, mas pela proposta de jogo que o Bahia ofereceu, que foi muito pelos flancos, pela lateral, né? Mas Patrick Verón, quando precisou, quando foi acionado, tocou a bola bem. Eu achei que no primeiro tempo ele foi bem, velho. No segundo tempo, de fato, acho que ele deu uma cansada ali. No primeiro tempo ele começou bem, velho. Porque, na verdade, o segundo tempo, o Bahia jogou só pelo lado. Foi só bola lateral. Até porque o Paiva dobrou depois ali do lado esquerdo, né? Ele deixou o Matheus Bahia e Rian ali pelo lado esquerdo, dobrando. Ele colocou o Everaldo, pra mim foi uma alteração ruim. Eu não teria tirado o gol pelo Everaldo, eu teria tirado pelo Everton. Né? Ficou um jogo ali na reta final em que o Bahia precisava de velocidade. Valeu, deixa abençoe. Precisava de velocidade, né? E a gente precisava ter um jogador um pouco mais de explosão ali, né? Um jogador que brigasse por aquelas bolas, porque o Bahia deu uma recuada no time na final do jogo e começou a lançar bola nas costas da zaga do Atlético, né? Começou a dar aqueles lançamentos longos. Então a gente precisava de um jogador de um pouco mais de velocidade, né? Um jogador que disputasse aquela bola ali na frente. E o Everaldo não é esse jogador. O Everaldo é um jogador mais de referência, né? E o Ricardo Goulart muito menos, e ele já estava cansado também, né? Participou do jogo do primeiro tempo, fez o que pôde, pesados, e no segundo tempo, né, saiu. Véio? Exatamente, era pra ter sido o Everton, velho. Pra mim ele mexeu errado, né? Não entendi muito bem a dobra de início, mas depois a dobra se mostrou eficiente, porque o Rian teve umas duas ou três chances ali pelo lado esquerdo, e de fato aquela dobrinha ali deu uma funcionada ali no determinado momento, né? Eu acho que também o Matheus Bahia ficou um pouco cansado ali. Cicinho, por incrível que pareça, entrou bem jogou no bem. Segundo tempo. Entrou bem. Jogou bem. Entrou a bem. Gente, quando o Borel saiu, a gente, porra, vocês vão entrar, pelo amor de Deus, porque o Borel acho que ele saiu machucado, né? Borel sentiu, ele segurou o joelho assim e levantou, e aí o médico veio, deu uma apertada no joelho, ele meio que fez uma cara feia assim, falou. Aí eu falei, caralho, acho que ele não volta. Aí, na mesma hora, o cara falou, subi, troca e tal. Aí a câmera já mudou pra Cicinho sem colete e tal. Mas enfim, espero que não seja nada entendi, sério. Eu não entendi, sinceramente, porque, assim, a não ser que a Severo tenha pedido pra sair por cansaço, ou seja, uma questão física. Também não entendi. Mas eu confesso que eu não entendi ele ter tirado a Severo e não Mugni, porque pra mim, Mugni morreu, velho, no segundo tempo, assim, realmente cansou. Né? Jogou até relativamente bem, brigou, assim, e tal. Mas no segundo tempo Mugni ele morreu, jogou véio. Bem. O problema é que Mugni quer jogar por ele e por mais dois. E aí ele quer ocupar espaços que às vezes não são dele, entre aspas, obviamente. E aí ele acaba se cansando, enfim. Véi, é foda, porque tipo, o Mugni joga bola. A gente sabe que o Mugni joga bola. Fica atento aí sobre a coletiva de Paiva. Porque tem áudio, tem áudio. Não tem o vídeo ainda não? Não, só tem áudio. Eu achei que o Bahia ia fazer a transmissão ao vivo. Ah, não. Aí não se foi se ver no não, YouTube, né? Não vi, não. Quem tava fazendo ao vivo foi Marinho, mas já acabou. Já, ah, sim. Então tenta puxar o áudio pra gente aí, Fefa. Tenta baixar pra gente conseguir reproduzir o áudio daqui a pouquinho. Pronto. Mas enfim, velho, é isso. Como eu falei hoje no pré, né? Quando a gente tava lá no Carneirão, eu falei, rapaz, o Bahia hoje precisa mais do resultado do que da exibição, né? E pra mim hoje valeram muito mais os três pontos do que a forma que o Bahia jogou, né? O Bahia jogou até relativamente bem no primeiro tempo, né? Claro, sofreu o gol no início, mas depois virou e teve algumas oportunidades. Podia ter fechado o caixão com mais rapidez ali, se Kaique não perde aquele gol, né, no segundo tempo. Pois é, foi bem na nossa frente. Né? Assim, ele podia ter estourado o Kaique, Kaique ia tirar nota 10 se faz aquele gol ali, pô. Ia tirar nota 10, pô. Uma assistência, um gol e outro gol, né? Dois gols, no caso.
Mas enfim, Kaique tem essa deficiência, eu já percebi isso, né? Ele tem um chute muito fraco, mano. Ele bate de esquerda, mas ele bate fraco na bola, né? No segundo gol, na verdade, no primeiro gol, ou não, no primeiro lance de Kaique, ele vai finalizar e aí ele dribla um cara, aí beleza, pronto, agora é hora. Ele dribla de novo, e aí Goulart já tinha passado, era hora de Goulart passar. Não sei se você viu essa hora, Vitinho. Que Goulart passou e aí Kaique driblou um, driblou dois. Quando ele driblou o segundo, o Goulart já tava lá na frente. E aí, porra, aí é foda. Aí não tem como. O cara driblou. É, velho, Kaique quer driblar demais. Enfim. E aí, no lance. Quando Kaique é cirúrgico, que foi o lance do primeiro gol, um passe só, pai. Um passe. O passe veio rasante, velho. No pé de Jacaré. Jacaré ainda se jogou. Se atrapalhou ali, conseguiu chutar e caiu. Mas a bola foi gol, mano. A bola foi no pé de Jacaré ali, o cara conseguiu fazer o gol, mano. Eu acho que Kaique tem que ser um cara mais direto, assim, dentro de campo, tá ligado? Porque ele tentou num terceiro momento ali, no segundo tempo, mas ele chutou fraco, velho. Kaique tem essa deficiência de chutar fraco a bola. Porra, um cara que é canhoto, porra, tem que encher o pé, velho. Não tem jeito. Boa noite, Vitor. Obrigado, tava esperando você me chamar. Boa noite aí, Alfredo, João, galera do chat. Não, eu vi que vocês estavam inflamados aqui, eu falei, pô, eu vou ficar aqui no miudinho até... A gente tá online, porra, a gente tá online, porra. Ah, eu sei que vocês estão online, pô, mas eu cheguei atrasado, né? Quem chega atrasado tem que ter o mínimo da educação, no respeitinho aqui, porque quem tá falando. Agora, permitam-me discordar um pouquinho de vocês, senhores. Não acho que o Bahia fez um grande jogo, acho que o Bahia fez um jogo ruim. Eu acho que, tipo, na semana foi um jogo ruim. Jamais. Mas aí a gente não discorda aí, não, pô. A gente não discorda disso aí, não. Não, é porque na hora que eu cheguei, você tava falando que no primeiro tempo o Cipá foi bom e tal. Aí eu falei, porra, eu peguei do meio. Vou confessar, eu entrei no meio aqui da parada, peguei um negócio cortado. Pega no finalzinho. Mas não acho que o Bahia fez um jogo bom, não. Pega só a cabecinha da conversa. Não acho que o Bahia fez um jogo bom nem no primeiro nem no segundo tempo. Concordo nesse ponto de que falta objetividade a Kaique. É um grande jogador, a gente percebe que qualidade, bola no pé ele tem, mas precisa dar uma amadurecida de... Como eu falei com vocês no grupo, né? Futebol profissional não é Fifa Street, velho. Pois você é, velho. Você não faz ponto por tabaca, você não faz ponto por chapéu, você não faz ponto por driblinho, você tem que fazer gol. Tem que fazer gol e dar passe para os companheiros fazerem gol. Então, quando ele foi objetivo, realmente ele conseguiu dar um passe em profundidade ali para Jacaré. Que, inclusive, eu vou adiantar aqui, fez um bom jogo hoje. Eu não esperava, o pessoal aqui da live sabe a minha opinião sobre Jacaré. Fez um bom jogo hoje e a gente tem que ser justo. Kaique também, uma assistência e um gol. E até no gol... Ele tenta dar um drible a mais, né? E acaba dando certo. E é o que eu tive falado pra você, né, velho? Ele sempre quer dar um drible a mais. Exatamente. E na jogada anterior do gol. O jogo ali no segundo tempo. E ele chutou fraco. Eu acho até que, na verdade, ele eu acho que não foi nem preciosismo de querer dar um drible a mais, nem nada. Eu acho que foi falta de caguete de atacante mesmo. Não de atacante, jovem, no caso, porque ele é atacante, né? É de centroavante. De você só chegar e guardar. Finalizador, não é força, né? É jeito. É só tirar do goleiro e acabou. Então, acho que faltou um pouquinho daquilo nele. Eu acho que vale o resultado. Eu acho que vale uns 3 pontos. Mas, assim, para um time como o Bahia, na situação que tá, não pode dar mole para azar. Não pode flertar com azar em um jogo desse. Para chegar com 40 minutos do segundo tempo, encostar a bunda no gol ali e ficar esperando. Ficar com 48 do segundo tempo, até chegou o Alagoinhas ter uma chance tão clara quanto teve e Marcos Felipe salvar o Bahia. Então eu acho isso. Eu vou jogar uma bomba no mínimo inadmissível. Eu vou jogar uma bomba no seu colo e vou no banheiro, viu? Diga. Pode ser? Pode ser, vá. Responda. Se vire. Que? Ah, se Daniel já virou banco? Cara, peraí, porra, eu tô sem o ADM aqui, peraí que chegou um superchat barril aqui de Eric Baleireiro.
Pera aí, vamos com calma aqui, que a galera me largou nesse parque. Dynamo Gamer, Daniel já virou branco. Cara, eu não sei se eu concordo com essa afirmação. Eu acho que Patrick Verón fez um jogo ok hoje. Eu acho que não foi bom nem ruim. Não dá para taxar o cara por causa de um jogo, mas acho que ele não agregou tanto quanto a gente imaginava que ele ia agregar, mas também não enterrou o Baba. Então, dito isto, eu não sei, até porque Daniel já vinha vindo aí com a pegada de titular, realmente não vinha bem, mas um jogo não é parâmetro para a gente definir nada, inclusive um jogo em que ele acabou não sendo o destaque do jogo. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo, Fefo, se você puder trazer aí o superchat de Eric Baleiro, hoje mostra que jogador experiente no clube é necessário ou o time do Atlético é fraco. E aí? Rapaz, ambos. O time do Atlético é fraco. Agora, em certos momentos, né, o time do Atlético conseguiu se beneficiar do Bahia em vários momentos nessa partida e na partida anterior, aqui na Fonte Nova. Né, não é à toa que também fez o primeiro gol aqui, né, numa jogada muito parecida com o primeiro gol do Fortaleza, quebrando a linha dos dois zagueiros do Bahia e fazendo gol com o Gustavo Custódio. Hoje, eles fizeram a jogada diferente, né, que eles encararam os zagueiros e o lado esquerdo do Bahia completamente sozinho, apenas com o Matheus Bahia. Raul Gustavo estava ali no meio da grande área, e aí o cara chutou, um chute fulminante, obviamente, e aí não teve como Marcos Felipe defender. Mas, enfim, eu acho que, assim, depende do que é experiência, né? Depende do que é experiência. Porque... Não, assim, eu já vou pela linha, Fefo. Ricardo Goulart é um cara experiente, né? É. Pronto. Goulart, Mugni, quem mais? Acabou. Sei lá. Não, acabou. Já tem. O que eu acho é que o Bahia é um bem bolado ali, que ainda não se encaixou. É uma reunião que, na minha visão, né, de alguns bons jogadores, e que ainda não virou um time. É uma reunião de bons atletas, de um bom elenco, mas ainda não é um time. É uma coisa diferente, pô. É uma coisa diferente. Então, imagine, a grosso modo, né, você chegando como convidado em um Baba de uma terça-feira à noite, por exemplo. E aí você pega um time que você vê que a galera ali é boa de bola, tá, mas o time não tá rendendo, aí lá pro terceiro, quarto Baba, e você fala assim, não, eu gosto mais de, tipo, pisar e chegar na área, eu gosto mais de driblar, ou na hora que eu abrir pra cá, eu vou soltar no corredor, faz a ultrapassagem aqui. Então, eu acho que é isso, velho. Eu acho que o Bahia é uma reunião de atletas que tem capacidade, na minha visão, porém, o Bahia ainda não é um time. Essa é a minha visão hoje do Bahia. Temos elenco, mas não temos ainda um mais ou time... menos. Mais ou menos. Não, é. Ó, temos elenco, assim, temos jogadores. Temos alternativas. Isso. Temos cartas, mas ainda não temos uma mão de cartas suficiente para dar um all-in, tá ligado? Eu acho que... Porra, gostei da metáfora. Eu nem jogo, mas eu acho que ainda faltam. Eu acho que Arthur Salles já é uma das cartas que já estão aí no baralho do Bahia. Então, eu acho que de 5 a 6 contratações devem e tem que acontecer para o Campeonato Brasileiro, né? Incluindo vários setores aí, inclusive gol, né? Inclusive gol. Porque a gente não pode ter só Matheus Klaus como goleiro reserva e Thiago Gomes. A não ser que o Thiago Gomes tenha uma grande valência como goleiro ativo, como líbero, eu não conheço. Né? Eu sei que é um goleiro grande, tal, alto, pesado, mas enfim. Márcio Felipe tem outra característica. Enfim, isso é um assunto para a gente discutir depois. Mas eu acho que de 5 a 6 contratações o Bahia deve ter aí. Tem que ter, na verdade, no mínimo, para começar o Campeonato Brasileiro, né? E para continuar na Copa do Nordeste, porque eu tenho certeza que a gente vai conseguir se classificar aí, nem que seja em quarto lugar. Boa.
É, eu dei uma saída aqui, pô, porque eu consegui Wi-Fi agora. Acho que estabilizou a conexão agora, né? Consegui Wi-Fi Ah, aqui agora da. tá de boa, tá de boa. É, pronto, pronto. Consegui estabilizar aqui, porque tava Achou o a senha, sinal. né? Caralho, você Achei a ficou em senha. 4K agora, viu, porra? Foi, pô, tava, o Aí tá negócio tava meio putaria, coisa. pô. E eu tô rindo aqui, pô. Eu fechei o microfone porque é o seguinte, a gente tá numa casa que tava fechada, né? É, a gente pegou a casa emprestada. E aí a casa tava fechada porque a pessoa tá morando em Salvador. A gente pegou a chave com a pessoa em Salvador e veio abrir a casa. E aí, velho, tipo, você vai abrindo as coisas, né? Toda hora acontece alguma coisa. Aí a namorada de Luan, que é meu brother, foi tomar banho. E quando daqui a pouco ela abre a porta do banheiro assim, velho, e o banheiro tá bem na frente aqui de onde eu tô na sala, né? Ela abre a porta e faz, vai ter uma barata enorme aqui no banheiro. Eu tô Eu achei que tipo, era a ela saiu faca do banheiro. que tinha uma Oi, rã, irmão. mano. É, Não, não, meu, ia ser agora um acho que rã sarigueiro, seria irmão. pior. O sarigueiro, né? Mas é melhor Pô, ia ser um barata. Aí sarigueiro, irmão. ela Vocês saiu, não viram essa saiu. semana o vídeo que viralizou no Twitter, não? Da cobra caindo no teto, parceiro? Eu vi, velho. Vi, vi. A Vai pá, tomar no duas cu, aquilo jiboias ali. enormes. Não, vai se fuder, porra. Aquilo Lá ali é pra ele queimar a casa. Logo eterno, embora. mas porra. Não, lá ele o quê, irmão? Aquilo dali é caos, morte, medo, E você tá psicopatia, ligado que é crime maluquice. matar, tá ligado? Sariguê, é cobra, essa escorpião, tem Irmão, eu vou umas. preso. Eu vou preso na minha casa. Eu Bem chamo o fudendo. Ibama, não pode matar não, pivete. Ah, Escorpião. chama Ibama. Daqui que Ibama chegue. Vocês estão falando isso aí hoje, e hoje que a gente matou o Carcará aqui em Alagoas. Ah, tá vendo aí? Pois é, Não, né? aí é mouse, aí é mouse. Aí é mouse. Aí é fauna nativa. Ou flora. Ou, como é que é? É, Fauna, velho. fauna nativa. Não pode Aquele não. tiro pro alto, assim, pau! Pode Dois não. tiros, pau, pau. Ô, véio, agora eu vou dizer uma parada pra vocês, velho. É, de onde a gente sentou no estádio, né, na arquibancada ali, é muito longe do outro gol do Louco, que saiu os dois gols do Bahia. No primeiro gol deu pra ver a bola Ô, entrar. João, eu não reparei Oi? na transmissão. Tem a pista de atletismo no Carneirão? Tem, Ah, só que então é por isso que é longe. são quatro raias, não são oito, não, são quatro. Só que a Sim. questão é que o outro gol é muito. Porque como o Botafogo estava atrás do gol de cá, o outro gol era muito distante para você ver direito, tá ligado? E Sim, para você além não disso, tem não é só. profundidade, né? E não é só a distância, amigo. A iluminação é terrível. Tipo assim, é horrível a iluminação. Então, de longe você não enxerga, simplesmente. Tipo, tiveram. Por exemplo, eu falei aqui com o Feifo no final. Aquela É, defesa no final de Marcos fica Felipe. igual eu e Eu não Vitinho cheguei fica nada, ali amigo. no Oeste. Que a gente Não, fica na bandeira de a escanteio do defesa de cara. Marcos Felipe no final, Não, não eu não chega vi nada. tanto não, velho. É, não, não, é horrível. Eu Não tenho umas chega fotos tanto aqui não. que dá pra ver, depois eu mostro pra vocês. Que você dá um zoom, você dá pra ver. Não dá pra ver, porque além da distância, a iluminação é ruim. Então você não vê os contrastes direito, mesmo, sei lá. Eu não sei explicar, não. Mas, tipo, a defesa no final ali do Marcos Felipe, por exemplo, eu não vi a defesa direito. Só vi que a bola, tipo, resvalou, bateu, subiu. Mas eu não sei pra onde a bola foi, tá ligado? Então você não tem noção de onde a bola vai. E aí, no segundo gol, eu quase não comemorei, mesmo, porque o primeiro gol eu vi, né? Jacaré deu a chapadinha no cantinho, beleza. Deu pra ver a bola entrar, porque, pô, foi de sair o cara a cara. Só que a dica aí que minha bola bate e sobe. E aí, tipo, ficou todo mundo naquela expectativa Fiz do a outro lado, que a gente não cobertura, sabe. pô. É. E aí ficou. E aí, então, ficou. A bola parecia que tinha encoberto o gol, né? Que tinha passado por cima do gol. E aí, quando a bola cai no dentro do gol, todo mundo fica meio assim. Aí, quando a gente vê o time do Bahia comemorando, a torcida comemorou, pô. Ninguém conseguiu ver de fato E se a foi bola tinha o que a entrado gente ou não. tava falando, velho. O preciosismo de Kaique, velho. É, Kaique sempre quer driblar um, dois, três. Sempre quer mais um. Driblar mais um. Véi. Kaique é Né? E, diferente, isso é fato. Mas ele é com preciosista certeza. demais, velho. Exato, mano. Demais, Ele é. velho. Assim, eu não vou chamar de individualista para não ser pesado, mas ele de fato, pô, Pode passar, pô. poderia ter um Ô, aproveitamento muito melhor. velho, a gente tá deixando a casa pra barata aqui, tá voltando pra Salvador, velho. Essa é a realidade. Bota ela na caixinha e traz para cá, velho. É a barata do triunfo. Vai assim, né? Que tem graça de ver. Tá todo mundo na sala aqui, pô. Porque a barata dominou o banheiro, tá ligado? Ninguém vai tomar banho Os hoje. caras estão com medo de uma barata, desgrama. Eu pego barata Ei! na mão. Meu Jesus. Ai, véio, só o Bahia vai me poder fazer essa viagem mesmo, velho. Pelo amor Pelo de Deus, amor de Deus. agora Se aqui não é tiver fato, essa tá? mesmo, foi a frente. Rafael, você tem razão. Ele meteu, Pinheiro. E acho que ele nem entendeu o que ele falou, pô. Ele só vai entender depois. Pois é, deixe ele. Não, pô, é porque aqui já teve infestação de barata e tal, teve que dedetizar, não sei Não o quê. acresceu tanto que usa até a camisa do Bahia vermelha hoje, né? Não, eu teve uma que eu doei pra uma barata que foi morar em outro lugar. Conseguiu? Ela foi pra Nova York. Véi, peraí, velho. Eu Viagem. vou matar essa barata aqui, peraí.
Rapaz. Não, ou não! Eu quero. A gente quer ver. Eu quero ver matar a barata ao vivo, claro que eu não. Eu quero ver a sandalhada. Tá todo mundo aqui, ó. Vem, tá todo mundo aqui, ó. O banheiro tá ali, tá todo mundo aqui na sala, ó, olhando. A gente quer ver a sandalhada 47 na barata. A única questão é: voa ou não voa? Se voar, não sei, eu vou descobrir agora. Peraí, que eu vou matar aqui. Se você der um passe a mais e a barata começar a fazer assim, ó, é porque voa. Aí fodeu. Aí sai de baixo. A galera no chat tá empolvorosa aqui, maluquice doca. Ai, meu Jesus. Tá passando o que aí, vestindo sua porta aí? Rapaz, não sei. Eu tô ouvindo só a janela batendo aqui, velho. Não sei, mas eu acho que tomate passou aqui na estante. Eu tava vendo as mídias aqui no Instagram. Eu acho que ele passou. Ah, o tomate que não é mais tomate, né? Ele agora é Tom Cray. João foi pro show dele um dia desse aí, pô. Hã? João foi pro show dele aí. E dele, show dele de sal. Tô por fora, mas... Aí, isso, ó. É o Mata Barata. Matou? Famoso bonde do maluco. Raibão, mano. A famosa sandalhada na barata dela. Tá ali a barata. O cadáver do João ali. Não, mostre o Ibama. Vamos deixar a cara para barata, velho. Vamos pra Salvador, meio. Pegar a estrada de Deus que nem é tão ruim assim. Pega a estrada de noite, né? A gente vai revezando, mano, no volante, não tem problema não, velho. Pelo amor de Deus. Mas enfim, é isso, velho. É isso. Coisa de que só o Bahia proporciona pra gente, né, velho? Sair de Salvador no meio do carnaval pra vir pra Lagoinhas, ver um jogo desse, pagar R$60 no ingresso, né? Mas a hospitalidade aqui da galera é muito boa, velho. A galera até reconheceu também. É, eu fiquei de cara que eu tava ali no estádio fazendo o pré. Aí chegou um pivetinho, ah, meu do YouTube, não sei o que. Aí eu fiquei todo sem graça, assim, mas enfim. E as paradas também estão adorando também vocês aí. Pois é. Mas enfim, vamos falar de Bahia, porque de é o que barato, interessa. Já deu, né? O Vitinho, eu peguei só o iníciozinho do seu comentário ali e, de fato, de fato, o Bahia não jogou bem, né? Só pra deixar claro. Mas no primeiro tempo, a impressão que me deu do estádio, né? Claro que eu não vi o mesmo jogo que vocês, ainda mais de onde eu tava, meu. Eu confesso pra você que vários momentos eu não sei nem o que acontecia, né? Principalmente do meio de campo pra lá, quando o Bahia atacava no primeiro tempo, eu não sabia o que acontecia, né? Então, era muito ruim a visão. No segundo tempo, deu pra ver melhor, mas, enfim. De uma maneira geral, de fato, o Bahia não jogou bem. Mas eu achei que no primeiro tempo, o Bahia teve uma certa tranquilidade e conseguiu criar algumas chances pra tentar, pelo menos, reverter o placar. E isso foi feito. No segundo tempo, achei que o Bahia chamou demais o Atlético. Né? O Bahia poderia ter aumentado o placar. Flertou com azar. Foi o jogo idêntico. De novo. Se não fosse mais idêntico do... Mas o Bahia também perdeu o gol. Agora foi um jogo idêntico ao do Ferroviário, velho. Idêntico. Agora, claro que a gente criou muito menos chance do que contra o Ferroviário, pra ficar claro. Eu fiquei com medo, velho. Bahia... Eu fiquei com medo porque tava 2x1 e eu falei, irmão, pra virar um 2x2... Aos 48, o Marcos Felipe salva a gente de tomar um empate, pô. Exatamente. Mas também a gente perde a bola é igual a bola do primeiro gol. A gente perde uma chance clara com, pra mim, o melhor da partida é Kaique, um gol em assistência, aí beleza, não tem como tirar. O cara pelos fez um números, gol, né? Que é fora isso. Mano, mas ele participou isso, muito. Não, ele, fora isso que é muito ele importante. Ele participou muito. Inclusive, ele trocou de lugar várias vezes com o Jacaré, ele inverteu com o Jacaré. Teve uma hora que ele inverteu com o Mugni, ele ficou pé no meio. Ele ficou como um meia. O negócio de Kaique é que Kaique ele me faz achar que ele é Neymar e achar que ele é o pior jogador que eu vi na minha vida, na mesma partida, velho. Mas sabe o que é isso, né? É porque o cara sai do sub-23 do Manchester City e jogar no Brasil aqui num campeonato de nível desse mesmo. Porra, beleza, o cara pode se achar e tal. Tá errado? Tá. Mas porra, man, é foda, man. O pivete de 19, 20 anos. Sabe por quê, man? As bolas que ele prende, ele pode prender no Campeonato Baiano, na Copa do Nordeste, não dá nada. Mas se ele perder uma bola brasileiro, uma bola não. No brasileiro, a gente vai tomar fumo. Exatamente. E a janela de intervalo é tipo 3 meses, porra. Pois é. Ele em 3 meses aí, evoluiu o que ele deveria ter evoluído em 2 anos. E é daqui para ali para ele tomar uma vaia, pai. Se ele errar um passe, se ele negar um passe, enfim. Não, pai, já está em vias de acontecer. A gente viu no jogo passado.
Kaique sabe do riscado. Ele sabe o que ele tá fazendo. Não, ele é diferente, pô. Ele é diferente. Claro, agora ele quer enfeitar. Mas claro, às vezes ele não sabe o que ele tá fazendo. Não, ele ó, quer me perdoe que quando ele é Kaique, mas se você fala que Kaique é ruim de bola, você não, é cego, você não entende nada de bola. Ele tem tanta ciência do que ele tá fazendo que às vezes ele não sabe nem o que ele tá fazendo, porque ele quer driblar um, dois, três, aí quer o gol abertão, pá, e batendo o gol, ele tá ligado? Ele é liso, porra. Ele é liso. Aí ele também é liso. Não, pô, facilita, tá ligado? Facilita. Como eu já falei, eu acho que ele é muito diferente, eu acho que ele é liso, ele é ensaboado, é difícil você pegar Kaique, porém, eu ressalto o que eu falei no pré-jogo, pra mim... O melhor jogador do Bahia na temporada, no momento, tem sido o Biel. Biel, com certeza. Okay. Eu acho que Kaique mais jogador. Tipo assim, bola no pé, bola no pé. Mas Biel tem falar, melhor, porra. Isso é inegável. Com um gol e uma assistência, eu acho que Biel, ou eu acho que Kaique vai muito mais confiante para Bahia, para Sport Bahia, do que já teve na vida. Então, a gente vai ter um Biel... E que é líder em assistência em gol e vai ter um Kaique confiante e um Everaldo que também buscando gol contra o Sport no dia 22. Então eu tô com boas. Eu nem tenho muita. Duas questões aí. Eu nem tenho muito problema com o setor defensivo, ou com o setor ofensivo, velho. Eu acho que o problema do Bahia hoje é defesa, velho. Né? É defesa. E quando eu falo defesa, eu não falo dupla de zaga, mas eu falo sistema defensivo. A gente tem sofrido gols em todos os jogos, pô. Isso não pode acontecer, né? Claro que a gente conseguiu mais uma vez virar o jogo hoje, mas vamos pegar uma retrospectiva aí. Sei lá, acho que nos últimos 5 ou 6 jogos... Um gol a cada jogo. E nos últimos jogos a gente tem que sofrer sempre o gol antes de fazer, pô. A gente tem que conseguir sair atrás do placar sim. Desde ano passado, na verdade, né? A gente virou vários jogos ano passado. Não, eu discordo então, um pouquinho que eu acho que o problema do Bahia tem sido meio campo, mas tudo bem. Mas é porque o meio campo... Mas não anula o fato da zaga, Vitinho. É porque o meio campo do Bahia não tem pegada hoje. Principalmente depois da saída de Rezende. O meio campo do Bahia não tem pegada. Porque eu acho que a gente precisa... É porque assim, Acevedo me iludiu no sentido da marcação. Ele é muito mais segundo homem do que primeiro. Exatamente. É. Eu vi isso na prática. Eu acho que ele tá muito lá na frente. Isso terça-feira. É isso. Ele tá muito. Daniel Acevedo, Mugni. Às vezes ele larga Mugni e lá com o primeiro volante. Sabe, é isso. Mugni, Acevedo, Daniel e. Diego Rosa. São 4 segundos volantes. Exatamente, isso que eu ia falar. A impressão que eu tenho é que a gente tem 4 segundos volantes no meio de campo, pô. Exatamente. Todos eles, ninguém tem essa... Tanto é que Rezende... A gente não tem pegada de marcação e não tem criação. Todo mundo estreou Rezende titular e a sequência que ele teve. E nós tivemos isso porque ele, de fato, é o único primeiro volante de fato que nós temos. E, óbvio, quem concorre com ele, Miquel e Lucas Araújo. E Rezende é anos luz melhor que os dois. Então, vai ser estilo absoluto, velho. Não tem por correr. E a outra coisa, o Bahia acabou de soltar aí a coletiva de Renato Paiva no canal, se você puder trazer pra gente ouvir e debater. Vamos. Não, Miquel, eu não sei o que tem acontecido, porque, pelo menos no ano passado, ele tava certa sendo, qualidade, né? Ele estava sendo utilizado como lateral direito. Não, ele foi utilizado como lateral direito, mas quando ele entrou na volância ali ano passado, e acho que ele chegou até a estrear em um jogo de Série A, quando o Beto estava brigando para não cair, ele até demonstrou um futebolzinho, tá? Lucas Araújo não, Lucas Araújo é abaixo da crítica. Aí não dá. Inclusive, me estranha muito estar no elenco até hoje, mas... Tá no canal da TV Bahia, pô. Bahia divulgou aí agora, veja aí. Eu vi que divulgou porque eu fui notificado aqui, pô. Apareceu pra mim a notificação. TV Bahia, coletiva de Renato Paiva. Que só tá de André, velho. Quer mandar o link aí? Não consigo, não, porque eu tô com o telefone pelo... Você fecha aí e manda pelo WhatsApp. Eu vou sumir a tela então, peraí. Tá de boa. É o que, bichinho? Tá acontecendo o quê? O Landec no chat. Ah, eu também, né? É só lês tu? Calma. Tá.
Você apareceu. Superchat. Um... Caralho! Eita! Qual foi, Eric? Peraí, Eric. Caralho! Eu vou até tomar uma água depois. Superchat do carnaval, parceiro. Eric, fique aí. Que... Peraí, velho. Eu vou tomar água aqui, velho. Que minha garganta ficou seca agora. Peraí, pô, você não vai nem responder o superchat do cara? O cara não, eu não consegui nem ler, eu só vi o valor, pô, peraí. Vai, peraí, ó, velho. Vocês acham que existe algum fator surpresa imprevisível do que Paiva não costuma fazer pra levar a Ilha do Retiro? Rapaz, eu acho que... Peraí, porra, eu saí pra mandar o link e quando eu voltei o superchat de 100... Peraí, chega o celular, caiu aqui, pô. Pois é. Eu saí, João. Deixa eu reler agora que você voltou pra live aí pra se ouvir. Tomar um ar aqui, porque 110. Vá tomar um ar. É a famosa mijada de feito. Vai. Exato. Vocês acham que existe algum fator surpresa imprevisível do que Paiva não costuma fazer pra levar pra ele do Retiro? Quer começar ou eu começo? Pode começar, mas eu adianto que não vai ter surpresa nenhuma, velho. Pelo menos a nível tático, também. É também. Eu acho que não, tático, ele não. Tem uma limitação de elenco, velho. Ele tem limitação de elenco. Então ele não vai fazer nada muito diferente do que ele fez hoje ou do que ele fez terça-feira contra o Fortaleza. Eu acho que a gente vai com a nossa força máxima. Força máxima. Que não é o ideal ainda. Não sei se você concorda comigo, mas nossa força máxima de momento, né, fazendo... Uma análise rápida. Marcos Felipe, André, pode ser que volte contra o Sport, já que ele não viajou para, né? André, perfeito. Na zaga ele deve manter essa dupla de zaga aí que foi bem hoje, Marcos Vitor e Gustavo, eu não vejo ele voltando com o David Duarte no jogo de quarta, então deve perfeito. Manter essa mesma zaga, até porque ele não vai voltar agora. E na esquerda eu imagino que ele volte com o Thiago se tiver bem. Se não tiver, ele pode manter o Matheus Bahia ou o Rian. Deveria de Rian. Quando esteve em campo, eu gostei mais de Rian do que de Matheus Bahia hoje. Nenhum recorte que os dois estavam disponíveis. No meio de campo, eu acho que não é o ideal, mas para o que temos hoje, não tem para onde correr. Para mim, tem que ser Acevedo, Mugni e Daniel, né? Ou até o Caolim pode ser uma surpresa, eventualmente, não sei, né? Vamos aguardar para ver, mas acho que não vai fugir disso. E na frente é Kaique, Biel e Everaldo, não tem para correr. Nossa força máxima hoje é essa. E claro, se a gente fizer uma partida... Caralho, mais um superchat aqui de Eric Baleiro, viu? O pivete está brabo demais. Tamo junto. O Fefo que tá de ADM da live, eu não consigo botar na tela, amém. Termine essa daí, não. Que depois eu jogo a outra pergunta para você, já que a gente já concordou em absolutamente tudo. Mas é isso. De alguma maneira, eu acho que a gente não tem muita diferença no que vai fazer na quarta, não. Agora, é um jogo que a gente precisa ser mais atento. Cirúrgico. Cirúrgico, né? Claro, porque o Sport não é uma grandiosíssima equipe, claro, porque a Série B também tem suas limitações. Mas é muito mais time que a Tá de Lagoinhas, muito mais time que Bahia de Janeiro, muito mais time. E aqui pesa também, ó. Pesa claro, também. Exatamente. Pesa também. É, exatamente. Então, vai ser um jogo duro, mas eu acho que tá na hora da gente voltar a vencer o Sport na Ilha do Retiro, né? Nada como um jogo na quarta-feira desse, né? Tá desse porte. Hã? O histórico tá uma merda. O Bahia contra o Lagoinhas. Mas Tabibes é feito pra ser quebrado, ué. Pois é. É isso. Pois é. Há quanto tempo o Bahia não ganhava do Atlético de Alagoas aqui em Alagoinhas? Pega os últimos jogos aí do Bahia. Uma coisa. Tinha. Tinha. O último triunfo do Bahia em Alagoas, acho que tinha uns 5 anos, mesmo, ou mais. Deixa eu trazer logo o segundo. A galera tá aqui. Eric traz Gregory de volta. Pera aí, Fê, porque a gente tem outro superchat aqui de nosso querido Eric. Eric falou aqui, ó. Vocês. Vá, joguei. Não, pode ir. Vocês percebem que a chance de dar merda sem surpresa é alta de perder? Dar merda Eu entendi, tipo assim, sem surpresa na escalação, a chance de dar merda é alta? Rapaz, não acho não, velho. Eu acho que. Eu entendi dessa forma, pelo menos. Se não fez o que eu quis, me corrija. Eu acho que foi isso, mas assim, vamos lá, o que é que a gente pode fazer diferente? Perfeito. O que é que ele considera que a gente tem que fazer diferente pro jogo de quarta-feira? Jogar com 3 zagueiros? Perfeito. Isso aí eu acho que nunca vai acontecer e pra quem tá assistindo, eu também... Nunca diga nunca muito forte, mas por agora... Momento, não vai rolar.
por agora, ele não vai mudar o esquema tático. Então, principalmente, assim, principalmente porque o principal zagueiro dele, capitão, tá fora, man. Exato. Que é Canu. Essa é a realidade. Exato. Então, assim, das merdas, eu acho que a maior merda que pode te dar uma surpresa ruim é Cicinho como titular jogando mal, tá ligado? Que hoje André entrou volta. Bem... André volta, com toda certeza. É isso. Não, eu tô falando o que pode acontecer. Tem que voltar, né? Tem que voltar. Não ser que ele seja a surpresa, né? Que pra mim não é surpresa, pra mim é realidade. Então, eu considero André realidade. Eu também. Não, eu tava até falando com meu tio hoje, meu tio ficou, porra, é porque André, né? Eu falei, André só fez um treino, chegou do Sul-Americano, fez um treino, então tem o tempo de adaptação e tudo mais. Agora assim. O Bahia tá querendo matar Fefo com essa teoria dele, porque André fez a coletiva. André, nem relacionado ele foi. Criou expectativa aí pro jogo, nem mano. Relacionado ele foi, bicho. Nem viajar, ele viajou pra Alagoinhas, aí matou. Mas ali, eu é você entendi. Que acredita nas teorias de Fefo, irmão. Não, mas ele até entendi que a coletiva foi pra, né, dar um pedestal pro Pivete, que o cara foi campeão sul-americano e com certeza a coletiva que diga-se de passagem, foi um lixo, né, mesmo? Com todo respeito, assim, mas foi 2 minutos de nada com nada. Mas enfim, eu te mandei a coletiva, é de André. Eu te mandei a coletiva de paz. Não, a de André, pô. A de ontem, eu acho. É, de André. O Fefo te mandou. Também não vi, não muda nada não, porque também não vi. Você me mandou a de Paiva? Você não perdeu nada, pô. Mandei. Acho que tá no grupo. Acho que mandei no grupo. Ah, tá. Já abri aqui. Pronto. Pronto. Joga aí pra gente ver o que é que o Mister falou. Bota num ponto 25 ou num ponto 5 pra gente. Deixa eu ver o Portuga. Pô, tem 12 minutos. Aí não tem condição. Poxa, tá de boa, pô. Eu já passei a coletiva dele de 27 minutos no Café com ele. 12 minutos não é nada de coletiva. 0,25 ou 0, como é? Não, pô, é mais rápido, né? Não, mas você acha qual que... 1,25, pô. Oh, tô viajando. Tá, tchau. Vá. Ô, João, não fica existe. Tá sem áudio. Aí, agora. Boa noite, professor. Pela quarta vez no ano, uma virada na temporada. E diferente do jogo do Ferroviário, conseguiu manter. Eu gostaria que você falasse do jogo, do vacilo em si e de reagir rápido ainda no primeiro tempo. Era normal que não entrássemos bem no jogo, em virtude também do resultado do último que tivemos, da intranquilidade que pode gerar ser uma final. Este jogo era uma final, como passam a ser todas. E era normal que a equipa entrasse intranquila, mesmo assim entrou mais ou menos bem a nível ofensivo. A nível defensivo corrigimos algumas coisas, hoje sofremos mais uma vez um gol, é algo que obviamente preocupa, mas já começámos a corrigir questões e os jogadores já começaram a perceber algumas certas e determinadas movimentações que não se estavam a fazer. A partir daí, ir atrás do prejuízo, o que revela outra vez a personalidade, a ambição destes jogadores. Fomos atrás do prejuízo, demos a volta e depois acabámos o jogo a sofrer, com alguns jogadores também fisicamente, porque têm jogado menos, fisicamente debilitados, cansados, porque lhes falta ritmo competitivo, o próprio Marcos com queimbras, é normal, mas não fizemos um jogo de talento e inspiração, fizemos um jogo de trabalho. E como eu digo, fico com o resultado, que era importante ganhar, como digo, as finais era importante ganhar, e dar a volta, que é outra questão normal, que era dar a volta, e a partir daí, 3 pontos. Professor, boa noite, parabéns pelo primeiro triunfo na Copa do Nordeste. Fala com relação ao Cauê Oliveira, quero saber como é que tá a situação dele, como é que tá o diálogo com o atleta, e também com a diretoria de futebol com relação aos próximos contratados. Já tem um perfil traçado com relação a esse tipo de movimentação? O Cauê não está a jogar porque está a terminar um período de vacina. Foi, portanto, tem um ciclo de vacina a terminar e, portanto, temos que esperar. Por lei, não pode jogar antes. E, portanto, é uma questão que nós temos que esperar e em breve ele estará preparado para jogar. É a única questão que o impede de estar a jogar neste momento. Em relação às contratações, estamos a conversar, estamos a tratar. Negociações nunca são fáceis. Quanto melhor são os jogadores, mais difíceis são as negociações. Nós temos perfeita noção e consciência do que a equipa precisa. Temos perfeita noção e consciência que o grande objetivo é chegar em condições e fazer um campeonato do Brasil competitivo e digno em relação àquilo que é o Bahia. E, portanto, é isso que nós estamos, sem pressas, sem urgências, e vou voltar a repetir, a velocidade é a nossa. A velocidade é a dos diretores, dos treinadores, dos jogadores, do grupo de trabalho. Essa é a velocidade do dia-a-dia. A impaciência, pá, não é da nossa parte. Nós sabemos o que estamos a fazer, independentemente dos resultados melhores ou piores, há um caminho, estamos a traçar esse caminho que é definido
por uma cúpula de um grupo que está a gerir o clube. Eu, como treinador, a parte técnica, a partir daí estamos todos a trabalhar no mesmo caminho, na mesma sintonia. Os jogadores irão chegar no momento em que terão que chegar, porque as negociações são muito difíceis. Eu não sou negociador, mas é só perguntar aos diretores o difícil que é negociar. E quanto melhores são os jogadores, mais difícil é negociar. Portanto, uma questão de paciência. Paciência para que a equipa jogue melhor, volto a dizer, e paciência para que a equipa, para que o elenco fique melhor. Boa noite, Felipe Pereira, TV Sport, Rede Bahia. A gente sabe que depois de um resultado como o que o Bahia teve diante do Fortaleza, se espera mudanças. Só que hoje nós vimos 7 mudanças aqui, e foi um dos remanescentes, o Kaique, que acabou fazendo a diferença e ajudando o Bahia a conseguir esse resultado importante, a primeira vitória na competição. Queria que o senhor comentasse sobre essas mudanças e o fato de um remanescente ter ajudado o time de uma forma tão importante como vimos aqui. É, o remanescente, primeiro, quando nós decidimos um 11, tem a ver com questões de estratégia e táticas para o jogo que vamos encontrar, o adversário que vamos encontrar, o campo que vamos encontrar, e também todos os reflexos que o jogo anterior trouxe a quem jogou, as análises que fazemos ao seu estado físico, e houve aqui uns quantos jogadores que nós tivemos que poupar por questões físicas, porque senão íamos arriscar com um relvado mais fofo, mais difícil a nível muscular, íamos arriscar lesões, e não queremos arriscar lesões. Portanto, poupámos alguns jogadores desse nível, fizemos uma abordagem técnico-tática ligeiramente diferente do jogo, e como eu disse, a gente tem que contar com todos, e estamos a pagar um bocadinho também a questão da falta, como eu disse, a equipa acaba cansada, porque há alguns jogadores que não têm ritmo competitivo, não aguentam os 90 minutos e eles tinham que aguentar, só podes fazer 5 substituições. Portanto, isto é jogo a jogo, e o jogo a jogo tem sempre a ver com isto, com a parte da análise técnico-tática do adversário, onde nós jogamos, e obviamente o efeito que o último jogo teve nos jogadores que jogaram, em especial os 90 minutos. Portanto, a partir dessas decisões tomam-se e vamos para o jogo desta forma. Desempenho do Kaique. Ah, mas o Kaique, eu não gosto de individualizar. O Kaique é um jogador da equipa, foi decisivo porque fez o golo. Eu não vejo o futebol assim. É verdade que ele é que faz depois a diferença no resultado no Bavi. Mas, quer dizer, foi decisivo a fazer o golo, mas os colegas também são decisivos a evitar. Exato, mas os colegas também são decisivos a evitar que nesse jogo, por exemplo, não tenhamos sofrido golos. O passe do Nico, senão a bola não chegava ao Kaique. Eu vejo o jogo sempre de uma forma coletiva. É evidente, pois, que o coletivo vai sempre fazer aparecer um ao outro o protagonista. O Kaique é um miúdo, repito, com uma grande margem de progressão, com muito potencial, que não tem presente ainda. O seu presente é inconstante, porque é um jovem, porque esteve muito tempo sem jogar em Portugal. Ainda quando no City também não jogava muito, portanto tem uma larga paragem a nível competitivo que nós estamos aqui a reabilitar, a dar-lhe confiança, e é normal que ele tenha altos e baixos nas suas exibições. Como é que se consegue fazer isto? Desde que ele treine em condições, respeite aquilo que é o jogo coletivo da equipa e ponha a sua capacidade técnica que ele tem, que é um jogador virtuoso, nos momentos que deve pôr em prática, ele jogará, porque só com competição é que ele vai recuperar esse tempo perdido, mais nada. Professor, o senhor disse que ele não gosta muito de falar do individual, mas falou do Kaique. Eu queria que o senhor falasse. Eu falei porque perguntaram. É isso, mas falou do Kaique, respondeu. Então, eu vou fazer uma pergunta também de individual. Um garoto que eu já tinha te perguntado a respeito, que hoje com 18 anos fez a sua primeira partida no profissional como titular, que é o Patrick Verón. O que é que você pode falar dessa partida do Patrick e até da questão de sequências também para esse atleta? O Patrick vem fazendo o seu caminho de crescimento em treino, como vem fazendo o Kennedy, como está a fazer o Everton, o Tiago está a trabalhar connosco, portanto todos os jovens estão a fazer o seu caminho de crescimento dia a dia no treino. Eu gosto de lançar jovens, o meu historial profissional é essencialmente lançar jovens, não gosto é de queimar jovens, isso é que eu não gosto, e portanto sentir o seu estágio de preparação para o lançar. Ele já há algumas 3 semanas para cá que vem dando indicadores de crescimento naquilo que é a interpretação da ideia de treino, naquilo que é o relacionar-se com os seus colegas mais novos que não estavam cá o ano passado, ao invés dele que estava cá. Portanto, é um miúdo que tem potencial, é um miúdo da casa, tem qualidade, joga numa posição onde o seu virtuosismo ajuda, a bola parada, a qualidade de passe. Vamos aproveitar isso nos timings e na duração de minutos possíveis para exatamente não gerar muita pressa, porque às vezes a pressa é inimiga da qualidade. E eu não quero fazer isso com nenhum jovem. Kennedy está a trabalhar bem, terá também os seus minutos neste momento, e como eu digo, o nosso objetivo é dar consistência, fazer crescer, ainda que não se veja, mas como isto não é imediato, para que quando cheguemos ao Campeonato do Brasil, ao Brasileirão, estejamos competitivos com estes, com os que vêm, e num estado de prontidão que seja suficiente, que eu digo, para fazermos um campeonato competitivo
e um campeonato que esteja ao nível da história do Bahia. Só isto. Professor, fala sobre agora a projeção para a Copa do Nordeste. Importante agora os três primeiros pontos, e agora o Tricolor de Aço vai enfrentar três partidas longe de Salvador, uma pela Copa do Brasil, uma pelo Campeonato Baiano e uma pela Copa do Nordeste. O Sport agora é do Retiro, quarta-feira, fala da importância dos três pontos, e é claro agora a projeção para a sequência da temporada com relação à Copa do Nordeste. Com jogos de três em três dias, estás a uma velocidade estonteante, tudo. Estás a uma grande velocidade. Eu só consigo pensar jogo a jogo. E para mim, como eu tinha dito quando perdemos a semana passada, nós estávamos na luta, porque enquanto matematicamente estivermos na luta, nós estamos na luta e olhamos jogo a jogo. Provámo-lo hoje aqui, não fazendo um grande jogo, mas sendo competitivos, ganhámos os três pontos e estamos na luta. Estamos a um ponto, creio, ou dois, do quarto lugar e a três do primeiro, salvo erro. Portanto, jogo a jogo. Preparar jogo a jogo, temos um jogo dificílimo com o Sport Recife, que é um clássico e é um grande adversário e que está a fazer também uma prova excelente. Fora, longe, e nós vamos olhar jogo a jogo. E, portanto, é isso que nós vamos fazer. Depois, virar a Copa, mas vai tanto jogo aí que eu não quero falar muito mais do que isso. Preparar o próximo jogo do Recife, do Sport Recife, jogar para os três pontos, e como eu disse, estamos na luta, esta equipa está na luta, este balneário tem personalidade, é a quarta vez que damos a volta a um resultado, com exceção do Ferroviário, que depois nos empatou no fim. Portanto, isso também mostra um bocadinho o caráter destes jogadores. E eu disse, no final do jogo com o Fortaleza, se há grupo em que eu confio para essa... para essa luta e para essa competição, é este. E hoje provou aqui, vamos tentar continuar a provar. Será uma sequência no total de 4 jogos fora de casa, contando com o de hoje. A que ponto isso atrapalha, que tem a questão também de viagem? Sim, eu preferia jogar em casa, mas temos que, os calendários são assim, nós temos que jogar e temos que nos habituar a jogar fora, porque no Brasileirão vamos ter metade dos jogos em casa e metade dos jogos fora. Portanto, não olharmos a isso, nós temos muita vitória também fora de casa. Vamos olhar para o jogo com um adversário que joga, mas também deixa jogar. Não é um adversário que se fecha lá atrás. Vamos ter também as nossas oportunidades e os nossos espaços. Mas como te digo, eu não consigo olhar muito mais longe do que isto. E a nossa preparação é em virtude disto, é jogo a jogo. Agora olhar, medir como é que eles chegam amanhã. Amanhã é folga. Folga, eles vão descansar. Treinamos domingo à tarde. Perceber como é que eles chegam no domingo à tarde. E depois vamos viajar. E vai ser assim. E depois regressamos e temos outra vez Itabuna. E jogo da Copa do Brasil. É sempre a andar, meus amigos. Rapaz, o cara fala bem, viu, velho? Não tem jeito. Ele passa um... Assim, óbvio que, beleza, o time ganhou e tudo mais, mas, porra, as respostas deles para as perguntas sobre jogadores poupados, sobre jogadores que não jogaram, enfim... Às vezes me deixa num local tranquilo, assim, tá ligado? Mas... Sabe o que é isso, velho? Sabe o que é isso? Resumindo, assim, o que você falou muito bem aí. Ele sabe da capacidade que ele tem, né? E ele acredita no trabalho que ele mesmo faz. É por isso que as coletivas não, que ele não dá só na capacidade que lúcidas. Ele tem, e na capacidade que... Como é, velho? Ele comanda. Peraí, calma, respire fundo aí. A capacidade dos que ele comanda tem. Sim, mas eu acho que o time precisa ser reforçado. Então, por isso que eu não quis. Vitor. Então, por isso que. Eu não quis tocar nesse assunto, porque eu acho que o elenco ainda precisa ser reforçado. Né? Então, não acho que seja muito por aí, no sentido de, pô, será que é de fato. A capacidade que ele enxerga do elenco, beleza, ele acha talvez que o elenco ainda pode evoluir, esses dois jogadores podem evoluir, ok, né? Mas de uma maneira geral, eu acho que ele confia nas convicções e no trabalho dele, né? Diferente de outros treinadores que quando perdem um jogo, até quando ganham, que ficam procurando desculpa, que ficam, sabe? Ele não procura desculpa, é ele fala, óbvio. É o gramado. É isso, entendeu? Então, pô, ele foi muito prático ali, ele é muito direto nas respostas, ele não dá voltas, né? Eu gosto das coletivas de Paiva, né, de uma maneira geral. Eu tava até conversando aqui com o Ana, que tá aqui assistindo. O próprio Marco fala, pô, tipo, vendo a live ao vivo. Ele tá vendo a live ao vivo e tá vindo. É porque ele tava escutando a coletiva de Paiva pelo telefone. Agora ele tá só escutando o que eu tô falando aqui. O próprio Mauro fala, né, que escuta a coletiva de vários outros treinadores e fala, pô, a coletiva de Paiva, ele fala o que aconteceu no jogo. O que ele errou, que ele precisa consertar pro próximo jogo, ele admite o erro e acabou. E segue a vida. Eu senti só falta de algumas perguntas mais táticas, velho. Tipo assim, sobre substituições, né? Eu senti falta da coletiva, né? Porque aconteceram ali perguntas individuais, falaram sobre o Patrick Verón, falaram ali sobre alguns jogadores,
né? Mas sobre o Kaique também foi interessante ele elucidar alguns pontos. Mas eu senti a parte tática ser pouco explorada, né? Pô, por que você optou por um jogador tal no lugar de um jogador tal? Por exemplo, por que não tirar o Lucas Mugni hoje, né? Por que a opção de tirar o Acevedo e não o Lucas Mugni? Eu queria que ele respondesse isso, né? Se foi uma questão física, se foi uma questão tática mesmo, questão técnica, né? Então, eu particularmente não gostei da partida de Mugni no segundo tempo, principalmente. No primeiro tempo ele até ajudou, mas no segundo tempo ele cansou nitidamente, né? E eu acho que ele deveria ter tirado o Mugni e não o Acevedo. Agora, Mugni parece que tá ficando velho. Tá chegando no final do jogo, tá cansando, mas, tá ligado? Mas Mugni sempre foi assim, man. Mugni, ele começa a temporada mal, né, fisicamente. Ele começa a temporada baixo e depois ele vai melhorando com o decorrer da temporada. Isso sempre foi assim, né? No ano passado foi a mesma coisa. Na Série B, no início do ano, ele não foi tão bem. E aí, tanto é que não só ele, mas com o elenco todo do Bahia. A gente foi eliminado do Campeonato Baiano, eliminado da Copa do Nordeste, né? E ele foi uma das dragas também. Ele não se salvou no primeiro semestre. No segundo semestre, ele entrou na Série B já com uma outra postura, né? Já como um outro jogador. Então, não sei se tem uma questão física, se tem uma questão aí de enfim, não sei. Mas, de fato, é algo recorrente, assim, né? É algo que a gente já viu acontecer no Bahia, né? Vamos ler aqui o superchat aqui. A gente já leu o superchat do meu pai já. Boa noite, rotação fraca. Já leu, né? O de Eric. Volta ali. Eu discordo um pouco de seu pai, velho. Sendo muito sincero, eu achei que a nossa atuação, nosso sistema defensivo hoje, quer dizer, como um todo, talvez tenha sido, cometeu alguns erros, principalmente pelas laterais do campo. Mas pra mim, a dupla de Zagoli fez uma das melhores partidas que eu já vi, né? É bom que se diga. Não, eu respeito a opinião dele, mas eu acho que é um dos nossos melhores zagueiros, velho. Sendo muito sincero. Eu também acho, é isso que eu falo. É um dos melhores zagueiros, mas ele dá umas entregadas do nada. Por exemplo, hoje ele foi sair uma bola, ele foi cruzar uma bola. Ele é do time na esquerda, foi cruzar uma bola pra direita rasteira, pô. Entregou no pé. Ele é do time de Vitinho. Não gosto de Raul Gustavo. Não, mentira. Mentira, aí você tá sendo injusto. Não, eu já te falei isso, que ele é um excelente zagueiro, ele é muito bom zagueiro, não coloca a palavra em minha boca. O cara é bragueiro, desgraça. Sim, filho, o que eu tô te falando aqui, quando você menos espera, ele bragueia, como foi hoje. Ah? Tava bem no jogo, aí do nada ele cruzou a bola. Sim, Fefo, mas isso aí é uma coisa que resolve um jogo, filho. Você não vê futebol, você não vai duas vezes na porra do estádio por semana. Então você é fã de Raul Gustavo, você uma bola na frente de qualquer momento, área, ele vai bragar. É 1x0 pros caras e acabou, entendi, filho. Eu entendi o que você quis dizer. Ele é um bom zagueiro, só que às vezes a gente pode esperar uma falha dele a qualquer momento, né? É um cara que é instável. Qualquer zagueiro pode falhar a qualquer momento. Não, qualquer goleiro pode falhar a qualquer momento. Como, por exemplo, no Bavi, eu não sei se você lembra, a bola é toda dele, ele entrega para Sechão Trellis. Trellis. No pé de Trellis, exatamente. E Trellis é pior ainda que não consegue fazer o gol. Mas vem cá, exatamente. Que hora que eu falei que Raul Gustavo é um ótimo zagueiro? Eu só falei que você que ele é um bom zagueiro. Um zagueiro perfeito, não. Eu não sei com isso. E em momento nenhum eu tô sendo contra Raul Gustavo, nem falando que ele é um mau zagueiro. Então, você vem até aqui, hein, cara. Pega o mototáxi aqui, vem abraçar meu pai. Mas enfim, mandar um abraço pra você. Eu acho que o Bahia fez uma. Rapidinho, volte ali, pô, no superchat dele. Eu sei, pô, mas enfim, de fato foi uma atuação ruim do Bahia no contexto geral, mas como eu falei no pré, hoje, especificamente hoje, pra gente ficar vivo na competição, né, a gente precisava muito mais do resultado do que da atuação, eu falei isso no pré-jogo, inclusive, né? Voltando pra Salvador, pré, porra, deixa eu falar, desgrama. Hoje era qualquer caralho. Hoje eu tô feliz por estar voltando. Por exemplo, eu queria de fato, assim, se fosse uma partida em que o Bahia não tivesse jogado nada, ou finalizasse uma bola no gol e no final metesse 1x0, eu ia estar feliz do mesmo jeito, né? E dá pra você tirar aspectos positivos. Por exemplo, uma coisa que eu acho que o Bahia fala muito, e de fato isso a gente dá pra observar, o Bahia tem várias dificuldades, tem várias situações que a gente fica, porra, o que é que tá acontecendo? Mas por outro lado, de fato, é um time com muita personalidade. Isso eu vejo, o Bahia não se entrega nos jogos. O Bahia começou tomando 1x0 hoje e correu até virar o jogo. O Bahia já começou a perder outros jogos. O próprio Atlético de Alagoas na Fonte Nova, a gente saiu tomando 1x0 com aquele gol de Gustavo, super choque, e viramos o jogo na Fonte Nova. Contra o Bahia de Feira, a mesma coisa, né? Então, a gente já viu acontecer algumas vezes. Agora, claro, a gente não pode se dar ao luxo de sempre sair atrás do marcador, porque pode ter jogos que a gente não vai conseguir virar. Contra o Ferroviário, a mesma coisa. A gente virou, mas depois cedeu o empate, né? Então, de fato, existe um poder de reação. E cedeu de volta. Existe...
É, exatamente. Existe um poder de reação, existe uma personalidade de não se entregar. De fato, a gente tem alguns jogadores que correm o campo todo, né? Hoje não jogou, mas, por exemplo, o Biel tem essa característica nítida. É um cara que corre 90 minutos, que se entrega, que busca. O Uni, por exemplo, se entrega até demais. Eu acho também. Eu tenho um amigo meu que fala, Yuri, né? Yuri, ele fala assim, rapaz, Mugni já tem 31 anos e corre errado até hoje, velho. Tem algumas bolas que ele correndo que não precisa. Ele corre errado. Ele tem a posição dele para correr pro lado esquerdo, pá, e ele corre e vai na direita e vem para trás, isso aqui. É. Ele acaba se desgastando. Ele fala isso até hoje. E quando a gente tá vendo o jogo na Fonte Nova, Yuri fala. Yuri fala quando a gente tá vendo o jogo na Fonte Nova, que você consegue ver a movimentação sem a bola, né? Ele fala pra Lívia, pra Mugni, a bola tá, tipo, do outro lado do campo e Mugni tá, tipo, correndo errado, tá ligado? Isso é bom, mas, porra, é ruim, né? Óbvio. Porque, tipo, não, isso é ruim, mesmo. Em qualquer hipótese. Correr errado é ruim em qualquer hipótese. É bom assim. Você cansa sem objetivo nenhum, mesmo. É bom no sentido do jogador tá se doando, tá ligado? Mas não, é ruim, não é. Péssimo, não porque é. O cara se desgasta. Não é, mano. Romário não corria, ele resolvia jogo, mas porra. Mas hoje Mugni tem substituto, mano. Não tem também. Tem sim. Não tem. Quem é esse que seria? Quanto mais o substituto, porra. De boa. Aí, cala a boca, Fefo. A gente fica discutindo quem é o titular, se é Diego Rosa ou se é Mugni. Os dois são criticados pra caralho. Mas se ele sair cansado, eu boto o Diego Rosa. A gente não tem titular, porra. Como é que não tem reserva se você não tem titular, porra? Mas aí, se cansar, Diego Rosa entra como segundo volante, que é a posição dele. Para, Fefo. Não é só correr que nem doente, não. Traga aí. É, eu tô com mais convite nessa aí. Traga o superchat. Não, mostra o primeiro outro, o de cento e pouco, que a gente não leu, pô. Não, esse foi o primeiro, pô. Ele já leu esse aí? Não, tem outro aí. Aí esse foi o primeiro? Não, outro. Ah, sim. Hoje mostra que jogador experiente no clube é necessário ou o time do Atlético é fraco. Não, jogador experiente é sempre necessário. Deixa eu te falar uma coisa. Hoje, a galera, teve uma galera... Hoje colou umas 300 pessoas no pré-jogo. E a galera queria... Ah, tem que ter Michael, tem que ter Bruno Henrique... Tem que ter Gregory, tem que ter... Vai, só falando o nome de um... Tipo, tirando o Gregory, que não é medalhão. Só falando o nome desses filhos da puta aí, que ganha mais de 800, 900 mil por mês. Aí tem que ter um cara desse pra mexer no elenco. Meu irmão, mexer no elenco, caralho, meu irmão. Esses caras não vão mudar porra nenhuma. Vai, beleza, pode melhorar taticamente. Mas eu não quero nenhum desses caras aqui. Michael, não sei o quê. Vai se fuder, porra. Michael não tem nem 25 anos, desgrama, pelo amor de Deus. Ah, não, man. Isso aí é modismo. Modismo. Tudo bem. Agora, assim, eu me permita discordar de você levemente, porque, assim, eu não acho que tem que trazer medalhão. Aí eu concordo com você. Mas eu acho que a gente precisa de jogadores mais tarimbados. Tarimbados, na Série claro. A. Na Série A. Por exemplo, eu até citei hoje no café hoje pela manhã. Jogadores que o Vasco, por exemplo, levou, que poderiam ser jogadores... É 26, né? Pois é. Jogadores que poderíamos fazer, ter trazido. Por exemplo, os caras querem trazer por nome, meu. Os caras querem trazer por nome. O cara pode estar fazendo porra nenhuma. Tem quem queira trazer por nome. Mas, por exemplo, um jogador que eu falei hoje no café, Vitinho, que a gente poderia contratar, né? E que terminou indo para o Vasco, é o Jair, né? Um volante já extremamente tarimbado na Série A, jogou Jair no Galo? Ele não foi pro Vasco? Não, tô tirando a dúvida, só Jair do Galo fechou com o Vasco? Isso. Boa contratação. Sim, pô, ele tá no Vasco, pô, olha aí. Não sabia. Mas confirma aí, pra eu acho que ele tá no Vasco, pô. Deixa eu ver aqui. O Vasco levou ele, e não foi muito caro não, viu? Acho que foi tipo uns 15 milhões de reais. Quer dizer, não, mas dentro da nossa realidade... Não, caralho, eu pesquisei Jair aqui, eu não achei o Jair que eu queria. Ah, sim. Achou o... Já sei. Pois é. Aquele só que... Só põe aí, pô. Joga pelo Vasco da Gama. É isso, pô, ele foi pro Vasco. Olha aí o valor da transação, acho que foi 15 milhões, pô. A gente gastou 3 milhões em Cauli, pô. A gente gastou 3 milhões em Diego Rosa. Né? Não, mas falando sério, ó, desses caras aí que peraí. O Galo irá receber 13,2 milhões de reais. Foi 2,5 de dólares. Pronto, a gente gastou isso aí em Diego Rosa e gastou isso aí em Cauli, por exemplo. E o Jair é um cara extremamente tarimbado na Série A.
Né? Eu não estou dizendo aqui que o Bahia teria que ter buscado o Jair. Perto, o Bahia chegou bem perto. Não, mas, por exemplo, com o Christian, é um jogador que está animado na Série A, que não veio por uma questão física. Né? Mas, assim, jogadores que têm essa cancha de Série A, meu, porque não dá para... Eu falei isso no pré-jogo, não sei se vocês vão lembrar, vocês não estavam no pré. Eu já tentei fazer algumas pessoas entenderem isso, mas ninguém entendeu que, tipo, notaram... Uma equipe de fisiologia notou que ele poderia ter uma lesão em menos de 5 anos que poderia acabar com a carreira do cara. Por isso que não pagaram esse valor. E todo mundo ficou, não, mas isso aí é porque não quiseram pagar. Foi, velho, como é que não quiseram pagar? Eu não tô reclamando de não ter trazido o Christian. Eu tô reclamando de ter tentado trazer o Christian, não ter trazido e depois não ter ido ao mercado para contratar outro. É isso que eu tô reclamando. O nome seria Gabriel Menino, só que ele mete 2 golaços, filho da puta, na final da Supercopa, aí o preço dele sobe 200%, né, velho? Aí fica complicado. É, mas enfim, a ideia é essa, velho. A gente não tá aqui cobrando jogadores que sejam realmente medalhões e tal, não é isso. Agora, eu acho que o Bahia deveria se investir, né, nessa segunda, entre aspas, nesse segundo momento de janela, né, entre aspas, porque a janela continua correndo ainda na primeira janela do ano, mas nessa segunda fase de contratações, já buscando já um cenário de Campeonato Brasileiro, eu acho que o Bahia deveria investir em jogadores que sim têm uma rodagem em Série A. Né? Eu não estou aqui dizendo para trazer jogador de 37 anos, não. Eu estou falando para trazer jogadores que têm rodagem. Por exemplo, o Jair deve ter o quê? Uns 27, 28 anos, por aí, já jogou no Esporte. Já jogou no Galo e agora tá no Vasco. Outro jogador que o Vasco levou, por exemplo, né? Eu não sei se eu traria hoje pro Bahia, mas um cara que eu gostei da contratação do Vasco foi o Léo Pelé. Fluminense, Bahia, São Paulo, jogou de lateral esquerdo. Como zagueiro atualmente. Polivalente. Né? Então, assim, é uma contratação interessante. Né? Jogadores que têm experiência de Série A, né? Que tem rodagem de Série A e que a gente sabe que os caras vão corresponder, entendeu? É importante isso, porque eu falei isso no pré-jogo, vocês não estavam no pré-jogo do Bahia Fortaleza, mas eu comentei sobre isso, eu levantei a pauta sobre média de idade, né, o Bahia tinha uma média de idade o Bahia tem uma média de idade do seu elenco de 22 anos, e o Fortaleza tem uma média de idade de 27.8, a do Bahia é 22.8, a do Fortaleza é 27.8, se não estou enganado, mas enfim, eu vou arredondar, 22 do Bahia, 27 do Fortaleza, isso aí eu tenho certeza, né. É uma diferença grande, velho. Né? Você vê que o Bahia toma um gol ali no início do jogo, o time desmorona psicologicamente. O Bahia não estava preparado para sair atrás naquele jogo. E eu falei no pré-jogo, quem sair atrás do jogo contra o Fortaleza vai perder. E o Bahia saiu atrás e perdeu. Né? Não só saiu atrás e perdeu, mas como em 30 minutos tomou 3 gols. Né? Porque não estava preparado. Então, e outra, o Fortaleza tirou o pé, man. Se o Fortaleza não tira o pé, a gente tomava 5 ou 6. Essa é a realidade. Ah, Voivoda tirou. É o que a gente começou, velho. Voivoda tirou as principais peças ali. Falou, velho, tá 3-0, pra mim tá ganho. Vem Galhardo, vem não sei quemzinho, vem não sei quemzinho. Botou ali os reservas, já foi, velho. Pois é. Agora, deixa eu falar com você, Fio. Vê quantas pessoas tem ao vivo aí, pede like. Aí, o Jordan Santana botou, o Vileiro na arquibancada. Tava 50. Com a cara fechada da Zorra. Tá com medo de chegar perto. Gente, rapaz. Ó, tem um outro superchat aqui do Eric. Peraí, que tem dois superchats do Eric. Esse aqui você já leu? Já lemos, já respondemos. Sérgio também? Já também. Pronto, tem esse aí. Esse não. Desculpa, pronto, por exemplo, o Evra chegou em Salvador sabendo 100% o que fazer. Era muito previsível aquele estilo e eu acho que Paiva não percebeu a grandeza do Fortaleza. Empate contra o Fortaleza estava ótimo. Eu não acho que o Paiva não tenha percebido a grandeza do Fortaleza, não. Eu acho que a gente entrou com o time errado e foi punido por isso. Eu acho que o Bahia tinha condições de tirar pontos do Fortaleza. Claro, velho, o Bahia jogando em casa sempre tem condições de tirar pontos de qualquer time que seja. Ainda que seja com um time que ainda não está 100% formado, mas a gente tem condição. Agora entrou com o time errado, mexeu mal, tomou gol no início, se desesperou, tomou 3 e aí, meu amigo. O Bahia já tirou ponto de tanto time aqui, velho, que ninguém esperava. Eu concordo em partes, velho. Eu acho que... Ele tá certo no ponto que o Voivoda chegou aqui sabendo o que ele ia fazer, mas aí eu pondero. Claro. Vamos analisar os 3 gols, né? O primeiro, para mim, obviamente, é uma falha da zaga do sistema. Na zaga não, né? Do sistema defensivo do Bahia. Toma aquela bola nas costas. E aí, para mim, eu que tava no estádio, tipo, o João tava também, não sei, o Fefo também tava do meu lado, não sei se tiveram a mesma percepção que eu tive, mas é porque eu consegui comentar com o Fefo na hora do gol. Marcos Felipe, futebol, né? Não. Eu tive a mesma percepção. A bola era muito mais de Galhardo do que de Marcos Felipe. Não tinha porque ele sair do gol. Não, a gente falou no PF. Da banana que ele saiu
Não precisava. Talvez não precisasse ter saído. Limpou o lance, entendeu? E ficou com o gol aberto. Então, acho que o Bahia deu mole nisso. Primeiro, a falha do sistema defensivo, perfeito? Como um todo. E aí, eu acho que Marcos Felipe não deveria ter saído da bola. Segundo gol, mérito pra caralho de Romarinho. Não tem o que falar. Chutaço. Demérito da zaga, que ninguém colocou o pé na frente do pé. Exato, isso que eu ia falar. Teve mérito de Romarinho, mas assim, a zaga... Deu espaço. Assistiu ele passear. Nenhum volante, nenhum zagueiro, nenhum lateral. Não, tudo bem, tudo bem. Mas é porque também acho que... Houve espaço. Não, óbvio que ninguém imaginou, né? Porque se imaginasse, tinha botado o pé. Não. Dele acertar aquele balaço que ele acertou. E o terceiro gol é um terceiro gol que tá quatro jogadores impedidos dentro da área. É, o terceiro gol aí é bizarro. Não, então é isso. Eu acho que, tipo assim, eu não acho que o Paiva negligenciou o jogo. Eles fariam o terceiro gol? Fariam o terceiro gol. Fariam. Mesmo se tivesse tivesse impedido, fariam o terceiro gol. Teria sido 3-0. Teria sido 3-0. No máximo 3-1, se tivesse marcado o pênalti, enfim. Ia ser uma derrota bizarra. Mas, enfim, a falha do primeiro gol é ridícula. A do segundo gol, ninguém interceptou, é bizarro. E, enfim, o terceiro gol foi impedido. E se não tivesse impedido, os caras iam chegar de novo e tentar fazer gol. Então, assim, o primeiro teste de Série A foi esse. Com o time nordestino, com o time que é o último campeão do Nordeste. E aí a gente vai bater peito com eles aí, se a gente classificar. É, vamos ver. Vamos puxar para as considerações finais aí, que eu já tô morrendo de sono e amanhã tem que voltar para Salvador cedo. Já é amanhã, já. É, hoje no caso. Mas é isso, velho. É, enfim. Quero agradecer a todo mundo que colou junto aí no pré, no pós, né, a gente, primeiro triunfo na Copa do Nordeste, tamo vivo nessa porra. Ativamos o super trunfo, enviamos um correspondente aqui pra ganhar esses três pontos em Alagoinhas, tamo voltando amanhã com... A gente vai fazer vaquinha pra você ir pro jogo. Ah, meu, pé quentinho. E aí, porra, eu tava te falando na hora, eu falei, porra, pênalti pro CRB, porra, aí o Ceará empatou. Mas aí, enfim. Não, só pro Superchat Jerry, que aí a gente vai mandar João pra Tóquio, né, mano? Na próxima Olimpíada tem cobertura do Riff, porra. É verdade, verdade. E Enzo é muito mais barato que dó, tá maluco? Pois é. Mas é isso, mano. Agradecer João demais aí. A todo mundo. Que teve presente aí em Alagoas e a Alagodeba, né? E enfim, amanhã tá voltando para Salvador. Boa viagem! Valeu. Amanhã não, hoje, né? Vou te corrigir também, que você me corrigiu hoje. É, hoje, né? Já passou a gente. Que venha bem, que enfim, é isso. Sim. Agradecer, véio, a oportunidade também de ter vindo, né? Dizer e deixar claro que foi uma viagem que não foi nada programada. Eu simplesmente recebi uma mensagem de Luan, parceiro, falou, véi, anima a descer pra Lagoinha. Eu falei, rapaz, bora mesmo, bora. É, foi tipo isso. Anima? Foi isso. É, aí eu falei, ó, véi, assim, eu vou viajar amanhã, de manhã cedo. Então, se a gente for pra Lagoinha, você tem que voltar de madrugada pra Salvador. Ele falou, não, pô, se você quiser, a gente acorda 4 da manhã, só pra não voltar dirigindo, realmente, com tudo escuro e tal. Ele falou, então, bora. Eu tenho lá, consegui lá uma casa pra gente ficar. Pronto, bora, pronto. E aí, viemos, pé quentinho, todo mundo no carro ali, né, esquentando o pé no tapete. E Barbaço não foi também, meia, né? De meia, porra, de meia. É bom fazer esse recorte, hein? Barbaço não foi, Vitor foi. Mas Vitor tava, então o problema não é Vitor, é Barbaço. Vitor faz o balanço, né? Barbaço não foi. É isso. E Vitor falou no pré, né? Vitor falou que ele tinha que tirar a zica de Alagoinhas, porque eles já tinham vindo algumas vezes para Alagoinhas e não tinham conseguido vencer. Mas o jogo, Vitor, né? Não tem problema nenhum, porque Vitor só anda com o Barbaço, então aí... É verdade. Pois é. É isso. Mas enfim, agradecer a todo mundo, agradecer a Fefo, que segurou a onda aí em Salvador hoje, Vitinho também que participou, tanto do pré quanto do pós, também segurando a onda aqui, aí diretamente em Salvador, e agradecer a todo mundo que acompanhou, que teve paciência também de acompanhar a internet que estava. Próxima vez eu vou entrar no link tal qual o Márcio Canuto em Olinda. Ele vai entrar. Diretamente do Eu só me...
Eu só não entrei no link aqui em Alagoas assim, porque o clima não era esse, meu. O clima tava, porque não tipo, tinha nem morto. Multidão, né, velho? É, não tinha nem multidão, man. Começou a encher no final, depois eu mandei uma foto pra vocês da arquibancada visitante, de fato, encheu. Mas no início tava bem vazio, velho. Tava bem vazio. Jota, quem é Alagoas? Tô aqui em Alagoinhas, velho. Tô aqui em Alagoinhas. Eu não sei onde é que eu tô, não, porque eu não conheço nada aqui. Eu tô em algum bairro que eu não sei. Mas eu tô. Eu não sei onde é que eu tô. Eu tô em Alagoinhas, mas eu não sei onde é que eu tô. Né? Eu tô perto do bar de Zé Carijé, velho. Eu vou tomar um café aqui, pá. Eu não tomo café, não. Eu tô perto do bar de Zé Carijé, pô. Eu tô perto do moleque, mas Zé do Café é o nome do bar. Tô perto de Zé do Café, velho. Só sei isso. Que será que tem? Nesse copo estranho, né? Eu não tô nem bebendo. Tá vendo como a galera se passa, mano? É o quê, Fifo? Tu tá me ouvindo o quê, Desgrama? Me escute, ô Vitor. Ô Vitor. É água, Desgrama. Oi. Fifo disse que não bebeu hoje, né? Tu não tá bebendo, não. Ah, ele tá na hora do jogo, hoje. Agora não tô, não. Hoje ele tá ótimo. Ele tá ótimo. Mas enfim, agradecer. Vamos partir a milhão que eu tô morto, velho. Ainda vou tomar banho pra dormir aqui. Quer dizer, tirar um cochilo, né? Porque 4:30 da manhã a gente tá levantando pra ir pra Salvador. Então é coisa de 4 horinhas só de cochilo. Daqui a pouco a gente tá voltando. Fecha o olho um pouquinho aí, daqui a pouco. Queria mandar um abraço especial, velho, pra galera aqui de Alagoinhas, velho. Galera massa, receptividade legal também pra torcida do Bahia. Não teve confusão nenhuma, nada. Souberam, comemoraram o gol deles numa boa. A gente também comemorou os nossos gols numa boa. Saímos ali, passamos pela frente da torcida do Atlético, por dentro da torcida do Atlético, não teve nada. Paramos o carro, inclusive, próximo lá de onde tava a saída da torcida do Atlético, não teve absolutamente nada. Então, elogiar a organização, elogiar o estádio também, Carneirão, que foi um estádio bem bacana, assim, né? Um estádio raiz. Né, cimento, tá bancada. É mais de 15 mil pessoas aí, pô. Estágio é maior da Bahia. Raiz, Fefo, aí demais. Você vai botar na tela o último comentário do Vitor Paradella aí, por favor. Como é? O último comentário do Vitor Paradella. Do estádio, falei que... Não. Não é isso. Ah, tá. Bifo, berro d'água. A boca... O Jora tá falando aqui da próxima vez que eu ver ele, eu vou chegar pra falar com ele. Véi, você devia ter feito isso, pô. Não tem nenhum problema. Eu tava chateado com o jogo, mas eu não tava de cara feia, não, pô. Oxente. Relaxa, eu sou tranquilão mesmo. Cara. É sim, isso, você tem tamanho, rapaz. Chega, é um ursinho puro, rapaz. Chega lá, porque ele vê homem de 1,90m assim, ele ficou intimidado. Acho que ele não esperava, né? Quem vê na câmera não acha que eu tenho 1,90m, né? Quando me vê assim. Pessoalmente, o cara, porra, será que eu vou fazer nada? Queria dar um abraço, ficou... Na próxima, abraço, aí. Pô. Pode abraçar, pode chegar. Pode abraçar por trás, né? Não, isso que, ó, tá vendo? Eu já sabia que você ia vir com essa resenha. Eu já sabia. Mas é isso, agradecer demais. Vou tomar um banho aqui, cochilar agora, que daqui a pouco a gente tá voltando pra Salvador. Espero que seja uma viagem bacana, como foi a ida também, tranquila, sem nenhuma intercorrência. Amanhã não tem café com leiro. Amanhã não, né? Amanhã é sábado, não, né, velho? Você quer não, me ajude. Né? Sábado de carnaval, Vitor. Vai tomar no cu, velho. Quer fazer o café? Calma, rapaz. Não falei nem com você. Velho. Rapaz, ele tá bravo hoje. Meu irmão. Eu preciso me despedir, velho. Provadeira dos fakes, viu? Bora, Bahia, que eu vou cacete. Bora. Nordeste, vou bora, Bahia. Beleza. É o começo da arrancada com a assinatura. É o começo da arrancada com a assinatura do Info aqui direto de Alagoinhas, papai. Vou pegar o Fortaleza de novo na semi e eliminar nos pênaltis, tá? Eita, beleza. Eita. Valeu. Beijo, bora, Bahia. O veneno, o cabelo, a régua, a camisa do Bahia. Tá bonitão, menor cala na rocinha, frente de facção. Ganharam, tá na linha de copo na mão. Não chore, não. Eu me canto, é disso que eu me afogo na boca e custa forte.